Capri, fique comigo aqui nesse vídeo. Vamos tirar uma energia do oráculo para o seu momento. E a palavra é obsessão. Estar preso em um comportamento que não traz resultados positivos paralisa e limita a elevação do ser. Liberte-se de tudo que não flui com a sua energia. É o momento de liberar, Capri. Momento de deixar ir, de deixar soltar tudo que está te prejudicando, tudo que está nos seus pensamentos, te tirando o sono, te trazendo preocupações. Deixe ir, liberte-se. E como complemento, saiu a lua crescente. A energia está ganhando força, a energia da positividade, do amor, da vitória, da abundância e da prosperidade. Algo novo surgindo aí no seu caminho depois que você